Eu sou o Vlad Oliver. Bom, é lógico que eu não podia deixar, ok, de marcar o final do meu projeto. Aí vocês vão falar, não vai ter render, não vai ter nada, não vai ter nada, meus amigos. Vai ter só vocês olhando o projeto como ficou. É isso aqui, era isso aqui que eu queria fazer, ok? Mangueirinhas, aqui está o nosso troço aqui, o nosso adesivo. Enfim, nós conseguimos fazer quase tudo que o nosso amigo também fez aqui, nosso amigo Emil Sliger. E eu, apesar de ter xingado ele muito durante os 6 meses intermináveis em que a gente ficou fazendo esta porra aqui, eu acho ele um tutorialista fera. Ok? Ele tem um outro tutorial dele, onde ele mostra um cenário de faroeste, ele ensina a animar um cavalo. Eu sugiro a vocês que assistam, procurem, adquiram, assistam se vocês quiserem, porque realmente é muito bacana. E ele, apesar de ser, é um cara muito honesto, a didática dele é razoável, ele é confuso. Mas ele está aprendendo como eu estou aprendendo, ok? E ele não tem vergonha de dizer isso, eu acho isso muito bacana. Só para finalizar, eu fiz o seguinte, vejam, como vocês viram, eu coloquei o Base Color, que coloquei o Roughness para diminuir a cor e passei isso aqui para o Valor, de Metallic e Specular, porque eu acho que eu até deveria tirar. Bom, aí é bem metálico e tem muito specular. É isso que eu queria fazer. Dei um save aqui. E acho que é isso aqui. Vou fechar esse negócio aqui até. Okay? Fecha esta porra, meu. E, finalmente, o que eu posso dizer aqui? É lógico, eu não poderia perder a chance. Aqui vai. Acabou! Acabou, meus amigos. 6 meses nesta porra. Acabou. Bom, é isso. Espero que vocês tenham me xingado pouco, ok? Essas coisas. Espero que vocês tenham gostado. Voltem sempre. Agradeço a preferência, etc, etc, etc. Tá aqui, cara. Finally, c'est bon, c'est fini. A Watt agora, nós terminamos, são 4 projetos, como eu já expliquei para vocês. A Watt terminou 2, falta o bate-lata e falta a transposição para o Unreal. Mas para o ano que vem a gente começa batendo lata, ok? Por enquanto é isso aí, nos vemos no próximo milênio!